veto presidencial e rejeição ao veto presidencial são dois assuntos que têm chamado muito a atenção da mídia e da população em geral, especialmente nesses últimos dias de março de 2020, em que o Congresso Nacional está analisando vários e vários vetos realizados pelo presidente Bolsonaro em relação a projetos de lei encaminhados ao Poder Executivo. Em termos de organização da nossa conversa, basicamente eu vou abordar, primeiro, os requisitos constitucionais, como funciona o processo legislativo em geral, e por fim, eu vou te mostrar, a partir de um caso concreto que aconteceu ontem, como funciona a sessão de rejeição ao veto e quais são as consequências da rejeição ao veto presidencial pelo Congresso Nacional. Para a gente entender o veto e a análise e rejeição do veto, a gente precisa colocar tudo isso num contexto chamado processo legislativo. O processo legislativo, e quando se fala em processo legislativo, existe um equívoco muito grande por muitas pessoas quando se pensa que quem delibera num projeto de lei é apenas o Congresso Nacional, através da Câmara dos Deputados e do Senado Federal. Na verdade, num projeto de lei, nós temos três deliberações possíveis: a da Câmara dos Deputados, que representa o povo, a do Senado Federal, que representa os estados, e também a do Presidente da República, que representa os interesses do Poder Executivo Nacional. Mas como tudo isso funciona? Uma vez iniciado um projeto de lei, uma vez proposto um projeto de lei na Câmara dos Deputados, por exemplo, é necessário que esse projeto tramite pelas comissões temáticas, por exemplo, a Comissão de Constituição e Justiça, a Comissão de Finanças e Tributação e a Comissão de Assuntos Econômicos. Depois de aprovado nas comissões temáticas, esse projeto de lei segue então para a sessão plenária. De acordo com a Constituição, um projeto de lei tem que ser aprovado pelo menos pela maioria simples dos membros de cada casa. Mas o que significa maioria simples? Significa 50% mais um dos votos dos parlamentares que se encontrem presentes no dia da sessão plenária em que se analisa em plenário o projeto de lei. Se esse projeto de lei ordinária for aprovado pela maioria simples em sessão plenária na Câmara dos Deputados, significa que estamos ok com a primeira das deliberações a respeito do projeto de lei. Esse projeto, então, deve ser encaminhado para o Senado Federal, que é outra casa do Congresso Nacional. Afinal de contas, no âmbito da União, nós temos aquilo que nós chamamos de sistema bicameral. É absolutamente necessário que um projeto de lei seja aprovado, analisado e, eventualmente, aprovado tanto pela Câmara, que representa os interesses do povo, quanto pelo Senado, que representa os interesses dos estados. E no Senado ocorre um procedimento muito parecido. O projeto de lei vai para as comissões temáticas e, depois de analisado e aprovado nas comissões temáticas, ele segue para a sessão plenária. E da mesma forma como aconteceu na Câmara dos Deputados, agora no Senado ele deve seguir a plenário e só se considera aprovado se obtiver o voto favorável da maioria simples dos senadores e das senadoras presentes. É a partir daqui que entra em cena o assunto que motivou a gravação desse vídeo. Entra em cena a análise por parte do Presidente da República, que nada mais é do que a terceira deliberação a respeito do projeto de lei. Veja que a primeira deliberação foi feita pela Câmara dos Deputados, a segunda foi feita pelo Senado Federal, e agora o projeto segue, desde que aprovado pelas duas casas, para a deliberação do Presidente da República. E o Presidente da República, no âmbito de suas deliberações, ele tem duas opções. Basicamente, o Presidente da República pode sancionar o projeto ou pode vetar esse projeto de lei. Caso o Presidente da República sancione o projeto, ele literalmente dá um ok e encaminha esse projeto para fins de promulgação e publicação da lei. Mas esse cenário muda radicalmente caso o Presidente da República resolva, no exercício de sua deliberação, vetar o projeto, total ou parcialmente. O Presidente da República pode exercitar o que nós chamamos de poder de veto em duas linhas de argumentação: a linha do veto político e a linha do veto jurídico. Independentemente da linha adotada, seja o veto político ou seja o veto jurídico, o mais importante é que esse veto ele pode ser analisado pelo Congresso Nacional para fins de possível rejeição.
E foi justamente o que aconteceu ontem, no dia 11 de março de 2020, quando o Congresso Nacional, em sessão bicameral, ou seja, reunidos representantes da Câmara dos Deputados e também do Senado Federal, analisou vários vetos realizados pelo Presidente da República e um especial que eu vou usar como exemplo para você ver como isso funciona na prática. A Lei Orgânica da Assistência Social, a chamada LOAS, ela prevê em um de seus artigos um benefício de um salário mínimo a toda e qualquer pessoa que preencha dois requisitos. O primeiro requisito é econômico. A renda per capita da família da pessoa não pode ser superior a um quarto do salário mínimo. O outro requisito, para preenchimento do outro requisito, existem duas possibilidades. A possibilidade número 1 é a idade avançada. E a possibilidade número 2 é a presença de algum tipo de limitação em termos de necessidade individual para fins de obtenção do benefício. O que aconteceu nos últimos dias? O Congresso Nacional, depois de aprovação por maioria simples na Câmara dos Deputados, aprovação por maioria simples no Senado Federal, aprovou um projeto de lei mudando o quesito econômico para fins de obtenção desse benefício da LOAS. O requisito econômico deixou de ser, no projeto, de um quarto do salário mínimo, passando a ser de meio salário mínimo. Houve veto do Presidente da República em relação a essa mudança de critério de um quarto do salário mínimo para metade do salário mínimo, e as razões do veto foram basicamente relacionadas ao impacto econômico dessa grande alteração no sistema de assistência social brasileiro. Acontece que ontem o Congresso Nacional, em sessão bicameral e através do voto, e anote isso, da maioria absoluta de seus membros, rejeitou esse veto. Significa que no processo legislativo, ainda que haja a deliberação do Presidente da República e no exercício do poder de veto, a palavra final sempre será do Congresso Nacional, caso o Congresso resolva e queira desempenhar essa prerrogativa, que é a da eventual rejeição do veto. Pois bem, mas o que acontece agora? O veto foi rejeitado ontem, dia 11 de março de 2020, de acordo com a Constituição, e a rejeição do veto será notificada ao Presidente da República, que tem 48 horas para promulgar e publicar a lei, já com essa inclusão de meio salário mínimo. Caso o Presidente da República não realize a promulgação e publicação da lei, quem o fará será o Presidente do Senado. E assim a gente finaliza esse vídeo sobre o funcionamento do veto presidencial e da sessão, o mecanismo de análise e rejeição do veto. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo, eu espero que ele tenha sido instrutivo e proveitoso para você. Nos vemos em breve, um forte abraço!